sejam bem-vindos ao nosso programa Mundo G. E hoje a Elfa vai receber as meninas do terceira temporada de Vida de Drags. Tô aqui recebendo Clenilda Beer, Loic e a minha querida Brena Sates. Tudo bem? Obrigada por virem aqui no nosso programa de hoje. Vocês aí de casa, aguardem, porque eu tenho uma nova temporada e essas duas beldades aqui vão estar junto com a Clenilda lá nessa nova temporada. Como é que é pra vocês estarem nessa nova temporada com a Clenilda? A evolução da gente é incrível, né? Desde o primeiro momento que a gente conversa, primeiro contato, a gente já se sente mais com medo e já tenta melhorar, correr atrás do prejuízo. Foi difícil, que é a seletiva pra poder entrar lá? Foi bastante, acho que tinha umas 11 ou 12 concorrentes, né? E só 6 passaram, né? Então tinha uma pressão. Assim, porque os jurados são bem críticos, gente, são bem críticos e, assim, mas de uma forma correta, porque eu acho, assim, que a gente tá numa competição e a gente realmente, e tem que ser assim, sabe, porque é uma crítica construtiva pra gente crescer como artista também. E foi uma coisa, foi bem difícil, gente. Clenilda, pra poder fazer essa seletiva de novos talentos, pra você é difícil? Olha, não, porque se tem uma coisa que eu gosto é ver novidades, né? E você fazendo um concurso desse, você dá a oportunidade de apresentar coisas novas, outros tipos de performance, outros tipos de maquiagem, outros tipos de drag, de uma maneira geral. E o mercado também tá precisando de caras novas, né? De novidades, de talentos novos. Mas é bem legal essa ideia aí. E em breve, então, tem Vida de Drags pra vocês, terceira temporada. Gente, teve parada do Orgulho LGBT aqui em São Paulo. A 23ª temporada teve 19 trios e contou com mais de 3 milhões de pessoas lá na Paulista. Uau! E também tá comemorando 50 anos de Stonewall. Bom, se vocês têm aí dúvidas sobre essa história, em breve tem um programa Mundo G especial e a gente vai conversar e vai tentar saber um pouquinho sobre essa história, tá? Aguardem aí nos próximos programas da Mundo G. Bom, lá também eu senti, fazendo entrevista lá, falta de policiamento. E aí, meninas, viram policiais lá? Como é que foi pra vocês? Eu vi mais no final. A hora que já tava quase na dispersão, que eu vi um pouco assim mais afastado, parecendo que ia entrar na guerra já. Mas tava ali, no finalzinho ali, até que eu vi alguma coisa. No metrô tinha bastante, mas no ato em si teve muito pouco. Eu acho assim que eles estavam nos lugares mais confortáveis pra eles. Sim. Entendeu? Então eu acho que eles tinham que ficar no meio da multidão, no meio das pessoas, porque é ali que acontece os atentados, as coisas, as agressões, os furtos, porque teve muito furto. Eu tive dois amigos que, tipo, foram furtados lá. E assim, são coisas a gente nem percebe, entendeu? E pelo menos eu senti falta desse tipo de policiamento no meio das pessoas, assim, que eu acho que é onde ele tinha que estar. Só dizendo pra vocês, de casa, a festa foi linda. Quero mandar um beijão pra organização lá da Avon, que deu pra gente toda a credibilidade. A gente subiu no trio, fez a reportagem com as meninas, eu gostei muito. E pro pessoal da Amstel, lógico, pra toda a organização lá da prefeitura que recebeu a Mundo G nesse evento, que foi muito bom. A gente só tá falando pra vocês que teve um pouquinho de confusão lá referente a policiamento, porque realmente eu tava lá em cima do trio e eu não cheguei a ver muito policiamento, somente no início do evento e mais pro final, mas lá no meio mesmo eu não cheguei a ver. Bom, gente, vamos ver agora aqui no programa Mundo G como é a parada diferente aqui do Brasil lá em Lisboa. Guilherme Gomes, mostra pra gente. Muito bem, a parada de Lisboa é bem diferente daqui do Brasil, né? Lá é mais movimentos assim, sem shows, né? Mas teve show aí, vocês viram que teve bastante shows. Bom, muito legal, Guilherme, um super beijo pra você, parada gay de Lisboa. Meninas,
Tenho perguntas pra vocês aqui dos internautas. Danilda Bi, a nossa internauta Natácia Ferreira de Belo Horizonte, ela te manda um beijo e pergunta se a sua iniciação ocorreu com algum primo, algum vizinho ou colega de escola. Ela fala que a primeira iniciação dela foi com um primo. Como você, Danilda? Nossa, gente, ela vai entrar na polêmica. Isso. Nossa, na verdade era uma pessoa que trabalhava comigo. E rolou, né, gente? Aquele negócio, vamos ali, trabalhar um pouquinho. A vida. Muito bem. Loique, o Caio Martins, lá do bairro do Curubi, ele manda te perguntar se a sua descoberta como transformista, ela começou com as roupas da sua mãe. Nossa, com certeza. Assim, a minha mãe chegava, eu tava de absorvente no meio das minhas pernas, e ela pegava e perguntava o que era aquilo, então... Né? E sempre de salto, vestido, amarrava toalha na cabeça. Então eu acho que eu já nasci uma drag queen, eu acho. Muito bem, Brena Satiez. A Elaine Cruz, ela te manda um mega beijo e pergunta com quantos anos você perdeu sua virgindade e se já beijou ou namorou alguma mulher. Oh my god, é isso que eu falei. Minha virgindade. 16 anos, eu acho. 16 anos, já ficou com alguma mulher? Já namorei mulheres. Porque eu também fui como você na minha infância, eu colocava lá o sapato da minha avó, ela tinha uma coleção linda. E os panos da cabeça e eu... A ruge, né? Impressiona. E... Mas assim, mesmo assim, com esse processo da infância toda dragquila, toda pop, a minha mãe ainda duvidava da minha sexualidade. Uhum. E pediu pra que eu fosse namorar uma mulher. Aí eu falei, bom, vou tentar então, né? Mas não rolou não. Era... Tudo bem. Danilda Bi, terceira temporada de Vida de Drags. O que a gente pode esperar? Se você tem algum patrocínio que te ajuda? Como é que você faz esse projeto? Fala um pouquinho pra gente aqui no Mundo G. Uau, então, Vida de Drag é a terceira temporada, começando lá pra agosto, por aí, porque estamos atrás dos patrocínios. Então, se alguém souber, por favor, pode entrar em contato, a gente agradece, né? Tá bom, gente. A gente promete muita novidade dessa vez, porque a gente tá repaginando o programa. A gente tá pegando referência de alguns reality shows, que não são necessariamente de drag, de arquitetura até, que a gente tá assistindo. E estamos tentando trazer alguns elementos novos, para sair um pouco da estrutura só RuPaul e tentar colocar as meninas em umas coisas mais desafiantes. Ai, meu Deus. É um diferencial também nesse programa, né? Vou perguntar um pouco para as meninas a referente a ser drags e sobre panelinhas e máfias. Existe isso com vocês na noite? Como é que é? Bom, eu sou muito povão. Então eu converso com todo mundo. Eu tenho uma cola que eu paguei quase R$200, então ela já tá tipo assim, de tanto que eu empresto ela pra todo mundo. E eu não vejo. Tem algumas pessoas que têm essas panelinhas, algumas drags. Só que eu acho que, pelo menos aqui em São Paulo, não se vê muito, porque acho que todo mundo é conhece escondido. Todo mundo. É? É escondido. Ah, eu já fiquei sabendo de vários. Eu não sei, comigo. Mas eu também sou, tipo, bem povão, converso com todo mundo, faço amizade com todo mundo e quero ver todo mundo bem e todo mundo crescendo. Sim. Esse é o nosso objetivo, né? Porque a gente tá numa comunidade, então a gente tem que se dar mão, né? Não, ninguém solta a mão de ninguém. Eu acho que elas estão bem comportadinhas nesse programa Mundo de Gente. Agora eu quero pegá-las. Agora é o que vier na cabeça, tá? Eu vou falar aqui e vocês dão um chutômetro. Gente. Vamos pro nosso momento fluxo aqui do Mundo G. Bicho preso ou bicho solto? Ah, bicho solto. Não consigo usar cueca, não. Bicho solto. Brena? Depende da situação. Hoje é preso, amanhã é preso. Na hora do date rola, qual o palavrão que você mais fala? Porra. Fode. Ai! Brena? Fuck me. Ai, linda. Bem Lady Gaga ela, né? Quem vocês expulsariam da cama? Ai, tem um bom somínio. Concordo, Bolsominho. Já expulsei da minha cama. Muito bem, então Bolsominho na cama dela não tem espaço, hein? Não. O número de pessoas que vocês já ficaram daria pra encher a plateia de um show? Não. Não?
não? Infelizmente não. Eu conheço gente aqui na produção que fica com muita gente em quadrinho, viu, gente? Bom, é... É uma e meia. Oh, nossa, que meia linda, né? É, então. Eu acho que sim. Ah, olha. Eu sou mais comportada. Vai ser quintada. A gente vai ver aqui, né? Sentadinha, de perninhas cruzadas. Vamos pra aquele momento Neymar. Tapas, dar ou receber, menino? Os dois. Não gosto de apanhar, gosto de bater. Nossa, já começa. Bate, por favor. Please. Agora eu quero saber das três, qual é o animal que descreve melhor o desempenho de vocês na hora H? Nossa. Uau. Um gato. Gato? Um gato. Like. Uma cobra. Uma cobra? Uma cobra. Pra dar o bote. Ah, não sei. Acho que... Um leão. Leão? Gente, ela é tão quietinha. Mas na cama é diferente, né? Quatro paredes. Abre, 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 abre o jogo, hein? É leonina, então. Sem maquiagem, amor, é outra coisa. Ai, com maquiagem tem que ser também. A Brena Sátis tem um canal lá no YouTube. E você fala de assuntos cotidianos, fala um pouquinho da sua vida. Como é que é esse canal? Como é que as pessoas podem chegar até você pra poder te acompanhar o seu trabalho? É BRELNH, Brena, SATIZ, Brena Sátis. Tem um canal no YouTube que fala sobre tudo, sobre polêmicas e coisas não polêmicas. Fala um pouco de mim, da minha infância, de como eu cheguei até aqui, de como foi o processo. Então é bem legal, bem interessante. Se liga lá no meu canal também. E não esqueça desse também. Bem, Loique, pra ser uma drag famosa, uma drag de sucesso, eu preciso ser que nem você, que entende de moda? Não, gente. Assim, você quer se montar, primeira coisa que você tem que pensar, tipo, se você vai estar bem consigo mesma. Eu acho que pra se montar, isso é o primordial. Às vezes, tipo, as pessoas ficam falando da maquiagem das outras pessoas, isso eu acho uma coisa muito chata. Uhum. Então, tipo, se a pessoa, às vezes ela sai de casa e tá se sentindo maravilhosa, daí vem uma pessoa e pega e passa uma rasteira nela e, tipo, por causa disso, ou às vezes ela deixa de se montar ou alguma coisa assim. Então eu acho que você tem que estar feliz com o que você tá passando pras pessoas. Eu acho inclusive, que é a gente tava falando sobre isso lá atrás, né? É, porque eu fiquei um ano sem me montar, porque uma gay aí recalcada falou que eu me maquiava mal. Ah. Mas eu dei a volta por cima. E, gente, drag queen é empoderamento. E a gente é livre pra fazer o que você quiser. Você vai se mudando e com o tempo você vai melhorando. Eu, antigamente, quando eu comecei, eu vestia correntes de cachorro. Então hoje eu consigo fazer as minhas próprias produções. Não são umas coisas perfeitas, mas pelo menos a gente não tem que ficar aguentando certos tipos de pessoas que, cara, se não te acrescenta, ó. Tchau. Clenilda, a gente sabe que esses concursos realistas, principalmente de Miss, existem umas marmeladinhas lá no fundo dos bastidores. No Vida de Drags rola isso? Então, eu sofro muito por conta disso, porque as pessoas acham que existe isso. Se ela falar que sim, a gente pega ela lá fora. Estamos de olho, hein? Estamos acompanhando esse programa lá na internet, que é sucesso. Sim. Assistam lá. Gente, é muito difícil. Até caiu. É muito difícil porque você tem que ser o mais sincero possível. Porque tá todo mundo ali dando o máximo de si, lutando, todo mundo quer. Então não é justo. Eu acho que qualquer competição que aconteça isso, não é justo com quem tá ali se matando. Entendeu? Se você entra num negócio já meio garantido que você vai ganhar, que graça que tem? Você tem que ter, tipo, a vontade de correr, a vontade de crescer, de evoluir. E é isso que o Vida de Drag tenta sempre fazer. Eu acho também que tem que ser aberto às novas oportunidades. Então, e essa oportunidade que a Clenilda dá é muito legal e é uma experiência. Acho que drag é isso, é ter experiência, gente. Aí o resto é consequência, certo? Algumas de vocês aí, quando fizeram performance, já caíram do salto? Querida, a gente dá um truque. Não, eu já, ó. Deixa eu até... A Loic vai revelar, hein? A minha performance tinha água em cima do palco, no cantinho. Eu escorreguei, caí, mas eu dei o truque. Mas o meu espartilho estourou em cima do palco. E eu, antes de entrar para um desfile, eu enrosquei o meu salto na escada e o meu salto quebrou. Tipo, quebrou e eu entrei, tipo, sim. Ai, meu Deus. Já também fiz muito show. Fui subir numa escada, tinha um buraco, na hora que eu fui subir, o salto ficou. Oh, e aí, meu bem, a gente teve que fazer o show, né, com truque, só as pontinhas, né, dos dedos. Já aconteceu isso com você já também? Já aconteceu, né, comigo, do sapato, a sola do sapato sair no meio do show. Meu Deus! Eu dei uma...
Mas aí eu fingi que eu ia dar uma estrelinha. Deu um giro no chão, assim, um negócio todo. Ninguém percebeu. Pelo menos falaram isso. Importante ninguém perceber. Uma vez também, a minha lei saiu da cabeça, quando eu tava botando o cabelo. E eu peguei, simplesmente, e comecei a balançar ela e... Tipo, como se fosse que fizesse parte do como show. Como se fizesse parte do show e tava tudo certo. Porque a gente... eu tava querendo matar todo mundo. E a Clenilda também é ator, atriz. Sim. Bom, preciso pra ser uma boa drag, eu preciso cantar, eu preciso atuar, eu preciso fazer mais o quê? Você precisa ser o que você quiser. Porque não tem que ter uma caixinha exatamente tipo, ah, pra ser drag eu tenho que saber atuar, eu tenho que saber maquiadeira, eu tenho que saber costura, eu tenho que... Não, se você sabe, vai te acrescentar, vai te acrescentar. Só que de repente você não sabe disso e você sabe outras coisas que é interessante pra gente ver. Uhum. Por exemplo, ah, eu sei fazer comida, então de repente eu sou uma drag que sou cozinheira. Olha que maravilha. Então dar essa oportunidade da drag descobrir novas áreas e entrar em novas áreas é muito importante. Pra gente terminar nosso bate-papo, a gente teve uma nova notícia, que agora a homofobia é crime. E eu gostaria que vocês dessem o depoimento de vocês. O que vocês acham dessa notícia pra gente poder terminar o nosso programa? Vamos lá. Vamos começar dali pra cá, então. Eu acho que demorou, porque a questão de você simplesmente amar uma pessoa e ser culpada por isso, e tipo, é um absurdo, como que isso daí existe, é um absurdo. Então demorou muito, as pessoas precisam entender que piadinhas homofóbicas não são engraçadas, as pessoas se amam, isso não é da conta da vida dela, entendeu? Ela tem que ir lá e curtir, ah, sou hétero. Então ela tem o seu relacionamento com a sua mulher, fica de boa lá, eu tenho um relacionamento com meu homem, tá tudo certo. Cada um no seu quadrado, né? Isso não interfere na vida de ninguém, então por que que eu não posso, entendeu? Estar com meu namorado na rua. Loique? Assim, é... A gente só quer ter segurança e igualdade, porque tem tanta lei que é feita para os héteros e eles vivem muito bem com isso, entendeu? A gente não tinha nada para defender a gente, agora a gente tem, porque tipo, amor é amor, gente, não importa. Igual, eu sou drag queen, eu posso namorar uma mulher, eu posso namorar quem eu quiser, meu bem, amor é amor, entendeu? Então eu acho que isso é muito importante, essa lei que veio pra acabar com esse tipo de... Pra acabar não, pra prevenir esse tipo de preconceito. Ou pelo menos que tem que ser acabado, né? Que tem que ser acabado. E gente, tá lá a lei, e tipo, vocês utilizem, tá? Não deixem passar. Tá, porque isso é uma coisa muito feia. Acho que muita gente tem medo, né? Exatamente. De falar que foi agredido, de falar que isso e aquilo. Mas agora a gente não precisa mais ter medo. Aliás, nunca precisou, né? Mas agora a gente tá, entre aspas, um pouco mais protegido. Eu acho muito importante, porque a gente não quer um ponto a mais na faculdade por ser gay. A gente só quer igualdade. A gente só quer poder amar sem ser julgado, por mais que vão julgar, desde que o mundo é mundo, as pessoas julgam. Mas eu acho que é isso, amar sem se preocupar com o julgamento alheio, ou sem se preocupar que uma polícia vai te bater porque você é gay, você é diferente, que você tá com uma peruca na cabeça. Uhum. Eu acho que é isso. Muito bem. Quero agradecer então a Brena Sátis, que querida ali por estar aqui no nosso programa. Falar pra vocês então que elas vão estar em breve na nova temporada do Vida de Drags. Acompanhe, gente, porque é muito legal. Meninas, muito obrigada. Cada uma veio com um look maravilhoso, rosinhas e vermelhos aqui. E vocês aí de casa, espero que vocês tenham gostado do nosso programa Mundo G de hoje, que foi muito gostoso. Entra na nossa rede social, entra na nossa página, entra lá no site www.mundogtv.com.br, que vai ser muito legal receber lá a sua descrição, se você gostou ou não do programa. A Elfa ficou por aqui, até o próximo programa, se Deus quiser. Um beijo no coração, tchau, tchau.